Boa noite, que a bênção de Deus Pai, de Deus Filho e de Deus Espírito Santo seja contigo e com toda a tua família. Que Jesus Cristo esteja à nossa frente, na nossa retaguarda, à nossa direita e à nossa esquerda, e que o sangue de Jesus cubra a nossa vida, família e o Brasil, de norte a sul e de leste a oeste. E eu declaro, Pai, que novas oportunidades, novas ideias, novas estratégias, novos projetos, novas bênçãos estão chegando na vida dessa pessoa, na sua casa, na sua família e no seu amanhã. Eu declaro, Pai, que portas estão se abrindo, que o Senhor está preparando mesas e que milagres estão sendo liberados no nome poderoso de Jesus Cristo. Pai, derrama da tua graça, derrama do teu poder sobre a vida de cada filho, filha do Senhor. E que as famílias sejam visitadas pelo poder de Jesus Cristo, pelo poder do Espírito Santo de Deus. Espírito Santo, se bem-vindo nessa oração. Nós te damos bem-vindo na nossa vida, bem-vindo na nossa casa. Guia todas as coisas, direciona todas as coisas. Queremos ouvir a tua voz e queremos seguir a tua direção. Deus abençoe a tua vida. É uma alegria estar aqui junto com você. Deus me deu uma visão. Eu quero compartilhar essa visão com você. Eu creio que Deus, ele vai dar a muitos de vocês que estão fazendo essa campanha, esse propósito, coisas novas, ideias novas, até mesmo coisas que outros não pensaram, ou que outros não estão fazendo. Deus está colocando no teu coração como um meio de te prosperar, como um meio de honrar a tua vida. Eu creio nas bênçãos divinas e nas novas coisas que Deus está fazendo. Tem gente vivendo novidade aí, muita gente vivendo novidade. Essa campanha encerra amanhã. Amanhã é o 21º dia, hoje estamos no 20º dia, amanhã é o 21º. Quando encerrarmos essa campanha, nós vamos entrar numa campanha de 15 dias e vamos entrar no tribunal de Deus e vamos pedir a justiça divina em favor da nossa vida, da nossa casa e de todas as áreas da nossa vida. O juiz de toda a terra é justo, é fiel. E foi o que Deus me dirigiu. Realmente guerrear e pedir a justiça de Deus sobre toda a injustiça, sobre tudo aquilo que foi injusto que aconteceu na tua vida, nos teus negócios, na tua família. E eu creio na justiça divina. Eu convido você a participar dessa campanha. Toda vez que eu faço a campanha da justiça de Deus aqui, toda vez que eu entro nesse propósito de intercessão, você não tem ideia do que movimenta. Você não tem ideia de quantas pessoas são abençoadas através desse propósito da justiça de Deus. Tanto que eu faço mais esse propósito porque é incrível os milagres que são liberados, é incrível. E você vai ser testemunha de um milagre na sua vida também, em nome de Jesus. Eu quero compartilhar uma palavra com você. Daniel foi um dos jovens que foram levados cativos à Babilônia. E Daniel tinha uma graça de Deus sobre a vida dele. Deus deu para ele um dom para ele interpretar sonhos e visões. E a Bíblia nos fala que o rei da Babilônia teve um sonho, Daniel interpretou esse sonho, interpretou enigmas também, e foi um homem que foi subindo, foi crescendo diante dos reis da Babilônia e foi se tornando uma pessoa muito, muito célebre, foi se tornando uma pessoa de grande autoridade e foi colocado acima dos outros governantes. Tudo por causa das habilidades que havia na vida dele e também porque Daniel era um homem íntegro, um homem que temia Deus e um homem de fé, uma fé extraordinária. No entanto, isso trouxe muitos ciúmes, isso trouxe inveja, isso fez com que os que eram da Babilônia ficassem desconfortáveis com um estrangeiro que estava subindo no poder. Eu quero que você entenda uma coisa, quando você é excelente no que faz, quando suas dádivas se mostram de modos grandiosos, não se surpreenda com a inveja alheia. Toda vez que você se destacar, alguém vai invejar você. Alguém vai apontar o dedo e vai dizer, esse aí que vai governar sobre nós? A Bíblia nos diz, e isso é algo impressionante, toda vez, sabe que
você estiver se destacando, toda vez que Deus estiver usando você, alguém vai se levantar contra você para, de alguma maneira, lhe perturbar. Sabe, as pessoas muitas vezes julgam, criticam em nome de uma justiça, mas, na verdade, o que está por trás deles é o espírito de inveja. E a Bíblia diz que Daniel enfrentou a inveja das pessoas que trabalhavam com ele. Como que pode, sabe, as pessoas que deveriam remar para o mesmo lado, estão guerreando entre si, estão querendo uns derrubar os outros. Bem, toda vez que você subir ao poder, toda vez que você prosperar, toda vez que você se tornar excelente em algo que você faz, vai se levantar pessoas invejosas, pessoas para maldizer você, pessoas para mentirem, pessoas para tentarem, de alguma maneira, lhe derrubar. E era isso que Daniel estava enfrentando. E se você está enfrentando isso no teu trabalho, na tua família, parabéns. Parabéns porque você está sendo excelente no seu propósito e você está crescendo. Talvez você diga assim, puxa, mas nem estou crescendo tanto, bem? Mas para os teus adversários está. Para os teus inimigos está. Nem todo mundo vai celebrar as suas conquistas. Algumas pessoas vão tentar encontrar falhas e vão tentar atrasar você. Por isso que nós temos que ter um entendimento. Não são todos que nos cumprimentam, não são todos que estão à nossa volta, não são todos que participam da nossa mesa que verdadeiramente amam a gente. Tem pessoas que estão à nossa mesa, mas não há um carinho verdadeiro, não há um amor genuíno. Inclusive, eu falei sobre isso na minha live das 9 horas da manhã, sobre o cuidado que você tem que ter com quem está sentando na tua mesa. Quem está sentando na tua mesa? Sabe, porque as mesmas pessoas que sentavam do lado de Daniel eram as mesmas pessoas que estavam querendo pegar Daniel. Que coisa mais triste isso. As mesmas pessoas, sabe, que o honravam, as mesmas pessoas que o respeitavam, as mesmas pessoas que ele via todos os dias, eram essas mesmas pessoas que estavam pelas costas de Daniel, tramando algo ruim, tramando algo negativo. Por isso nós temos que ter discernimento espiritual para saber quem é quem. Eu já vi muitas pessoas dando abertura a outros que estão ali, mas estão ali para pegar algo. Estão ali, sabe, para se aproveitar. Estão ali próximo de você porque eles têm um objetivo. E o objetivo é derrubar. O objetivo é tirar. O objetivo é denegrir. É encontrar alguma falha em você para te atrasar. Por isso, prudência, prudência, prudência nunca é demais. Prudência nunca é demais. Cuidado, cuidado. Talvez você diga assim, puxa, então não dá para se relacionar com ninguém. Na verdade, não é ninguém, é quase ninguém. Um que outro se salva. Um que outro se salva. Mas sempre vai haver pessoas que, sabe, Deus vai colocar no teu caminho. Eu digo que Deus nos apresenta os amigos dele. Pessoas que vão orar por nós, pessoas que vão lutar por nós, pessoas que vão interceder pelas nossas vidas, e isso é maravilhoso. Por isso, não fique distraído tentando provar a esses invejosos quem você é. Deus será seu juiz, Deus cuidará dos seus inimigos. Entenda, às vezes nós queremos, sabe, nos justificar diante dessas pessoas, mas o que adianta? O que adianta você se justificar diante dessas pessoas? Elas não vão entender o que você vai falar. Você pode ter um coração puro, você pode ser uma pessoa íntegra, você pode fazer o que é certo, que para eles você sempre vai continuar sendo aquela pessoa ruim. E por que que Daniel era ruim? É aí que vem a questão. Por que que Daniel era ruim aos olhos desses homens? Porque estava acima deles. Às vezes, sabe, você não é ruim porque é mau caráter. Você não é ruim porque, sabe, está fazendo alguma coisa errada. Não, você é ruim porque está acima de alguém. É por isso que você é ruim, porque se você estivesse abaixo, sabe, ninguém estaria nem aí para você. É assim, essa é a verdade, sabe? Mas como você se destaca no seu trabalho, como você, sabe, bate metas, como você, sabe, está fazendo tudo com tanto amor, com tanto carinho, as pessoas podem não reconhecer.
sabe, o que você está fazendo, mas Deus está vendo. E o próprio fato de você fazer algo, isso já incomoda as pessoas. Sabe, eu fico observando, eu já vi isso acontecer dentro da igreja. Pessoas se destacarem e até mesmo se aproximarem de mim, mas assim, pessoas se aproximarem sem um objetivo assim de bajulação, sem um objetivo desse tipo, sabe? Mas um objetivo assim realmente de amizade, de nos ajudar, pessoas que queriam ser, sabe, uma coluna do nosso lado e sempre, sabe, essas pessoas são as mais atacadas. E quem ataca é aqueles que não se agradam de quem está com a gente. Sabe, eu já vi pessoas enfrentando grandes guerras só pela pessoa ser amiga da gente. Por quê? Porque às vezes as pessoas não aceitam, sabe, que outra pessoa esteja próxima de você. E você deve enfrentar isso também lá na sua empresa, sabe, na sua vizinhança, na sua família. Sabe, as pessoas têm inveja de quem são nossos amigos, as pessoas têm inveja daquilo que nós estamos comprando, inveja daquilo que estamos conquistando e às vezes as pessoas têm inveja até de você ser excelente no seu trabalho. Sabe, não deixe de fazer as coisas porque você está sendo perseguido, seja na igreja, seja no trabalho, seja na sua casa. Tem gente que para, sabe, de ajeitar a sua casa, para de ajeitar suas coisas por causa dos outros, porque os outros ficam falando, porque os outros ficam dizendo. Não, você não pode parar, sabe, de consertar a tua casa, de reformar a tua casa. Você não pode parar, sabe, de querer melhorar de vida ou de servir na igreja ou até mesmo, sabe, de fazer um trabalho excelente no seu trabalho por causa dos outros. Os outros sempre vão falar. Os outros sempre vão falar. E o objetivo deles falarem é parar você. O objetivo deles falarem é que você largue o que você está fazendo. Se você largar o que você está fazendo, eles vão parar de falar. Sabe? Mas existe um lugar que nada acontece. Existe um lugar que nada prospera. Existe um lugar que ninguém vence. E sabe que lugar é esse? É o lugar de que você sai de cena. É o lugar que você sai de cena. É o lugar que você, sabe, esconde teus dons, esconde teus talentos, esconde tua excelência, esconde teu trabalho, porque você não quer ser criticado, não quer que falem de você, não quer que ninguém note você. Nesse lugar, sabe, ninguém vai estar nem aí. Mas se você começar a se movimentar, bem, isso vai chamar a atenção. E você não deve parar porque está chamando a atenção. Você deve continuar, porque eu já vi pessoas que não querem que ninguém faça, mas eles também não fazem. Conhece esse tipo de gente? Conhece esse tipo de gente? Eles não querem que ninguém faça, mas eles também não fazem. Ou seja, não dê ouvidos a pessoas críticas, sabe? A pessoas que se posicionam como seus inimigos. Deus é juiz da tua causa e Ele vai guardar a sua vida. Os oficiais superiores que eram contra Daniel, eles tentaram manipular o rei. Essa é a astúcia do invejoso. O invejoso tenta manipular as pessoas que estão acima de você. Para quê? Para que fiquem contra você. Né? Então, às vezes, alguém, a gente nem sabe por que a pessoa, seja chefe, seja um pastor que está acima de você, seja quem for que está acima de você, sabe? A gente não sabe por que aquela pessoa está, de alguma maneira, contra a gente. A gente não sabe porque está olhando torto para a gente. Às vezes teve alguém que foi lá no ouvido dessa pessoa, encheu o ouvido dela de mentira a seu respeito. Sabe? Às vezes as pessoas não gostam da gente. Sabe? As pessoas não gostam da gente porque alguém chegou lá e falou uma coisa negativa para te atrapalhar, para te invejar. Eu já contei para vocês do meu testemunho, né, que eu recebi uma palavra de Deus. Que houve injustiça nas portas. Deus falou para mim que houve injustiça. Uma oportunidade que era para mim, algo que era para mim, alguém sabotou. Só que eu, até hoje não sei quem foi, até hoje não sei quem fez isso. Mas eu entrei em propósito de oração. Eu comecei a orar: Senhor, faça justiça nas portas, faça justiça nas portas, faça justiça nas portas. Deus usou uma pessoa para que eu entrasse na televisão. Exatamente nesse tempo que eu comecei a orar por justiça nas portas. É por isso que eu digo, essa campanha da justiça é muito forte.
Porque quando você começa a orar por justiça, sabe, Deus começa a colocar as coisas no lugar. E Deus me falou, uma pessoa tentou me prejudicar. Uma pessoa fez guerra nas portas contra mim. Certo? Porque às vezes, sabe, alguém pergunta de você. Alguém pergunta de você e a pessoa, em vez de falar algo bom de você, a pessoa fala uma mentira, fala algo negativo. Aí você pergunta, por que as pessoas fazem isso? Ora, por quê? Porque você está crescendo, porque Deus está te abençoando, porque Deus está te honrando, sabe? Então, às vezes, você vê que as pessoas estão lhe olhando com um olho atravessado, você pode ter certeza que, na verdade, né, houve um ataque contra a sua vida. Houve um ataque contra a sua vida. Houve um ataque espiritual contra você. Por isso, fique firme em Deus. Sabe? Porque isso sempre vai haver. Pessoas negativas, pessoas contrárias, pessoas que tentam fazer o mal contra a gente. Mantenha-se em Deus e Deus vai te honrar poderosamente em nome de Jesus Cristo. Tá bom? Eu deixo essa palavra. Por mais que as pessoas tentem manipular o rei, Deus é fiel e verdadeiro para lhe proteger e para lhe guardar de toda maldade. Amém? Eu deixo essa palavra ao teu coração, em nome de Jesus. Eu quero agora compartilhar com você rapidamente aqui um testemunho para a glória de Deus, certo? Deixa eu pegar aqui meu celular. Um testemunho muito bonito que mandaram para mim e eu quero compartilhar esse testemunho aqui com você. Deixa eu pegar aqui. Você não tem ideia como a gente recebe mensagem, depois é difícil até de ver, olha só. Graça e paz, profeta, eu sou a Sânia, moro aqui em São Luís, Maranhão, e quero testemunhar o milagre da gravidez da minha cunhada. Ela não podia ter filhos e nós entramos naquela campanha para engravidar. O sonho dela e do meu irmão era ser pais. E para a glória de Deus, a Luara nasceu, está com 18 dias de nascida, e no momento do parto foi tão forte que a médica ficou impressionada como é que ela estava tendo neném, que as trompas dela são colabadas, como ela mesma disse, era impossível engravidar. Então, toda honra e glória a Jesus. Coisa tremenda o que Deus está fazendo. Mulheres que não podiam engravidar, estão engravidando, né? Hoje o testemunho que eu dei na manhã, você ouviu. Olha que coisa tremenda que Deus está fazendo através das orações. É por isso que eu quero pedir para você, me ajude a compartilhar essas orações com o maior número de pessoas que nós pudermos alcançar. E se você é um influenciador, se você é uma influenciadora, uma pessoa que tem muitos amigos, muitos contatos, pega o link da oração, coloca lá no teu history, compartilha nas suas redes sociais, para que outras pessoas sejam abençoadas. Se você puder também deixar sua curtida aqui nesse vídeo, e se não é inscrito no canal, inscreva-se em nome de Jesus. E hoje nós vamos orar e repreender esse espírito de inveja, toda manipulação contra a tua vida, contra a tua casa. Nenhum mal vai prosperar, nenhum mal vai prevalecer contra a tua vida, em nome de Jesus. Hoje já estarei em Brasília, se Deus me permitir, certo? E amanhã começa a nossa Escola de Profetas em Brasília, sexta e sábado, vai ser incrível. Domingo nós vamos ter o nosso culto em Alphaville, às 9 horas da manhã, e vai ser o segundo domingo da virada de chave, vai ser incrível, é um ato profético que nós estamos fazendo. Avenida Ruanã, número 120, Alphaville, Barueri, São Paulo. Quarta-feira que vem estarei em Brusque, em um evento profético na Igreja Calvário. Vai ser incrível, vai ser sobrenatural, Brusque, tá? Pessoal de Brusque, arredores de Brusque, espero vocês, vai ser incrível. E no dia 2 de julho, eu vou fazer um evento solidário em Santa Maria, Rio Grande do Sul, certo? Santa Maria, Rio Grande do Sul, vou fazer um evento solidário e vai ser uma bênção em nome de Jesus. Muito bem. Salmos 91, enquanto eu declaro aqui o Salmos 91, eu quero pedir para você, coloca teu pedido de oração aqui nos comentários, certo? E se você perdeu a minha live das 9 da manhã, depois você assiste, porque eu falei sobre o poder das mesas, tá? Na mesa acontece muita coisa, na mesa acontece muita coisa. Vamos lá, Salmo 91 diz assim, o que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz ao Senhor, meu refúgio e meu baluarte, Deus meu, em quem confio, pois ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com as suas penas e sob suas asas estarás seguro. A sua verdade é pavês e escudo. Não te assustarás do terror noturno nem da seta que voa de dia,
nem da peste que se propaga nas trevas, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Cai 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, tu não serás atingido. Somente com os teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios, pois disseste: o Senhor é o meu refúgio. Fizeste do Altíssimo a tua morada. Nenhum mal te sucederá, praga nenhuma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordens a teu respeito, para que te guardem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para não tropeçares em alguma pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o leãozinho e a serpente. Porque a mim se apegou com amor, eu o livrarei. Pô-lo-ei a salvo, porque conhece o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Na sua angústia eu estarei com ele, livrá-lo-ei e o glorificarei. Saciá-lo-ei com longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. Nós vamos orar agora. E se você quer ser uma coluna do nosso ministério e nos ajudar, nós estamos com um programa de televisão hoje, de domingo a domingo, na TV Bandeirantes, às 5h45 da manhã. E se você quer se tornar uma coluna do nosso ministério e quer que a gente ore por você, pela tua empresa, pelos teus projetos, teus sonhos, entre em contato através desse telefone que está aí na tela, certo? E seja uma coluna do nosso ministério. Deus vai te abençoar. E se você não puder ser uma coluna, seja uma coluna de oração. Ore por nós. Eu já fico muito agradecido, certo? São muitos os desafios e precisamos de oração constantemente. Para você ver, fazem 5 anos já, mais de 5 anos já, que eu estou aqui às 6 da manhã e às 18 horas, né, orando por milhares de pessoas, de domingo a domingo. Quando eu viajo, eu tenho que me programar, eu tenho que gravar antes, deixar tudo pronto, as orações. Minha vida tem sido uma vida de entrega a Deus. Deus tem me abençoado, sim, mas eu tenho tido uma vida muito disciplinada, certo? Se eu não tivesse disciplina, eu não conseguiria cumprir o que eu faço. Eu gravo várias lives por dia, certo? Então eu tenho o canal do YouTube, né? Eu atendo a igreja no domingo, é a forma de eu servir a igreja. Eu faço eventos, eu escrevo livros, não paro muito e eu preciso de oração. Eu sei que só Deus para sustentar a gente, só Deus para nos guardar. Eu tenho dito, falei hoje de manhã, vou falar agora também. Precisamos das orações de vocês. Amém? E nós somos uma família profética aqui. Somos uma família profética. Vocês amam ouvir a voz de Deus, eu também. E eu creio que Deus não une pessoas, Ele une propósitos. Amém? Você está aqui por um propósito de Deus. Existe um propósito de você estar aqui, sabe? Deus não é aleatório, né? Deus é intencional. Deus é intencional e Ele ter colocado você aqui há um propósito nisso. Em nome de Jesus. Amém? Vamos orar? Deixa eu orar por você. Deixa eu te abençoar em o nome de Jesus Cristo. Senhor Deus e Pai, vem com teu poder e toca na vida deste homem, desta mulher, deste jovem, dessa criança. Eu oro para que essa família seja visitada pelo poder de Jesus Cristo. Também declaro saúde a toda pessoa que está enferma fisicamente ou emocionalmente. E declaro saúde, saúde sobre ele, saúde sobre ela. Senhor, eu cancelo agora toda obra maligna contra a vida dessa pessoa e dou ordem em nome de Jesus que retroceda todo ataque do inimigo contra a vida dessa pessoa. Eu digo ao câncer, à infecção, à inflamação, a todos os ataques ao emocional, em nome de Jesus, rendam-se a Jesus Cristo. E que uma paz entre dentro dessa alma, uma alegria, uma força sobrenatural entre dentro da vida dessa pessoa. Essa pessoa, Pai, que tem estado desanimada, que tem enfrentado, Senhor, críticas, oposições, invejas, eu quero declarar em nome de Jesus Cristo que nenhum mal vai prosperar contra a vida dessa pessoa, nenhum mal vai prevalecer contra a vida dela, que ela seja livre, que ela seja liberta, que todo tipo de laço do inimigo seja cortado, seja desfeito em nome de Jesus. E eu peço, Pai, tua bênção sobre ele, tua bênção sobre ela. Derrama da tua graça, derrama do teu poder. E que cada vida, Pai, cada vida seja tocada pelo teu poder, cada família seja tocada pela tua graça. Eu oro, Senhor, para que amarras do inimigo, todo tipo, Senhor, de obra maligna nos bastidores contra a vida dessa pessoa, todo laço do passarinheiro, todo ataque das trevas, seja cancelado no poder e na autoridade de Jesus Cristo. Seja livre agora, seja liberto agora, que o poder de Deus
toque na tua vida, que o poder de Deus toque na tua casa. Em o nome de Jesus, eu abençoo tua vida, teu casamento e declaro novas bênçãos entrando na tua vida, novas bênçãos entrando na tua empresa, novas bênçãos entrando no teu casamento, novas bênçãos entrando na vida desse trabalhador, dessa trabalhadora, deste homem, desse pai de família, dessa mãe, Senhor, lutadora, que novas bênçãos entre agora. Também repreendo todo espírito de medo, toda opressão espiritual, todo peso, toda influência maligna contra essa pessoa, seja quebrada agora no poder de Jesus Cristo. Pelo poder de Jesus Cristo, eu declaro agora que todo mal se submeta e se renda agora em nome de Jesus Cristo. Se livre agora, se curado, se abençoado e também declaro, vai haver salvação em toda a tua casa. Todos vão conhecer a Cristo, todos vão conhecer e ter uma experiência sobrenatural com o poder de Deus. Amém e amém. Amém, diga comigo novas bênçãos. Diga comigo novas bênçãos em nome de Jesus. E você que foi abençoado, Deus tocou na tua vida, manda um áudio de um minuto contando um testemunho, contando um milagre que eu vou divulgar aqui para abençoar outras pessoas. Amém? Deus te abençoe, paz e prosperidade, muita alegria e vida vitoriosa para você e para tua família. E, ó, Jesus te ama e eu e minha esposa amamos vocês também. Até mais, gente querida.